Suspeito parece que falou assim que era o dono da casa. Venha ver mais detalhes. Você, Igor Kremer. O homem que aparece na filmagem de boné caminhando pela rua é o ladrão. Ele parece estar escolhendo o seu alvo. E não demora muito até escolher uma casa. Vai direto até o portão de entrada. Ali ele fica por alguns minutos. Tenta disfarçar quando vê alguma movimentação, mas está decidido. Até que rapidamente consegue abrir uma brecha, forçando o portão eletrônico. O crime começou. Ele vai até o carro que está estacionado na garagem e consegue entrar no veículo. Agora repare, este Uno branco que chega e para em frente à residência. É um cliente da proprietária da casa, que foi até lá para falar com ela. O cliente se depara com o suspeito abrindo ainda mais o portão eletrônico e chegou a conversar com ele. A proprietária da casa contou para a polícia que o cliente não conhece o marido dela, que chegou a tratar o ladrão como se fosse um morador. O ladrão se aproveitou disso. Disse para o homem que a esposa estaria nos fundos da casa e que ele poderia entrar. Assim que o cliente entrou, o suspeito aproveitou para fugir. A câmera de monitoramento flagrou a fuga dele com o veículo. Um Toyota Corolla, ano 2006, cor bege. A placa AVA-0140. A vítima denunciou o crime na delegacia e entregou as imagens para a polícia, que agora tenta identificar o suspeito e recuperar o veículo levado. A casa invadida e furtada fica na Rua 7, no Jardim Independência, em Sarandi. Qualquer informação sobre o suspeito ou o carro pode ser repassada para ajudar no trabalho da polícia. Tá aí, o sujeito tá aí na televisão, sabe quem é? Denuncia pra polícia, tá vendo ali, ó? Olha o cabocão aí descendo a rua aí, ó. Aê, meninão, trabalhar você não quer, né? Entrou, falou pras pessoas lá que perguntou que ele era o dono da casa e o furto aconteceu. É um Corolla, ano 2006, de cor bege, placa AVA-0140. Se alguém tiver informação do veículo, não tenha medo, não. Denuncie para a polícia.